Fala aí pessoal, bem-vindo ao Pantheon BGX e hoje vou estar mostrando aí um mapa feito pela Polygon do Mortal Shell. Aí ó, se liga no mapa, vou deixar um tempinho para vocês poderem bater um print ou uma foto. E eu imagino que você tendo com esse mapa aí vai facilitar muito a sua vida, né? Muita gente perguntou pra mim, pô, mas esse Mortal Shell não tem mapa, cara? Como você jogar? Um amigo meu comprou o jogo tudo, até porque tem a trilha sonora do Rotten Christ. Pra quem não sabe, eu já toquei junto com eles no festival, né? Muito legal. E ele comprou e falou, pô, cara, mas não tem mapa esse jogo, cara? É tipo Dark Souls. Aí a Polygon fez esse mapinha aí, que eu acho muito legal. Então eu estou compartilhando aí com vocês, espero ter ajudado. É isso aí, mapa do Mortal Shell, que vai ajudar muito e vai guiar muito vocês aí durante essa jornada que infelizmente é muito curta. Beleza, pessoal? Até a próxima, se inscreva no canal, não esqueça de deixar o like. Beleza? Valeu!